Pessoal, beleza? Pessoal, vim aqui agradecer a todos vocês, porque todos vocês estão no meu coração, correto? Agradeço mesmo por todos estar fortalecendo, tá? Principalmente aí o pessoal do Zap, do Memória Oficial, tá? Pessoal, estou vindo aqui mostrar pra vocês aí o que chegou aqui, correto? Chegou um telefone aí, tá? Eu agradeço a todos vocês que fizeram isso acontecer, certo? Tá aí, ó. Olha isso, ó. Pancado o aparelho, hein? Dá até pra fazer as lives agora que vocês tanto pedem. Muito obrigado mesmo. Agradecer a Dri também, que enviou aqui, ó. Ela enviou umas fitas, cara, que eu nem imaginava que encontrava mais isso aqui. Certo? Eram bem enroladinhas aqui. Olha isso, ó. Cara, impressionante. Valeu, Adri, tamo junto. Olha isso, pessoal, tem várias fitas aqui, ó, pra tá usando no aparelho pra gravar a conexão que eu tenho lá nos lugares, certo? Bacana. Pessoal, venho também falar sobre as camisetas aqui do Memória Sobrenatural, tá? As pessoas que tiverem só conseguem comprar através, está conversando comigo, não existe outra intercalação aí no momento, tá? Tem que ir através do WhatsApp do Memória, certo? Conversa com o Michel, quem quiser tá entrando aí nos chats aí, que é o que eu coloco no começo dos vídeos, correto? Conversa com o Michel, que ele coloca lá no grupo, beleza? E através do grupo vocês vêm falar comigo, tá? Que é pra fazer a compra das camisetas, já está na terceira fase, pessoal. Tá? A primeira foi essa aqui, ó. A primeira foi essa, certo? A segunda foi essa aqui, tá? E essa aqui agora é a terceira, correto? Essa aqui é a terceira. Deixa eu ver se consigo clarear melhor aqui pra vocês, ó. Essa lanterna aqui não tá clareando muito, eu acho, certo? Mas tá muito bacana essa camiseta, pancada! É isso aí, pessoal. Espero que vocês curtam o vídeo, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou no local, correto? Tá? Já vim filmar aqui, eu acredito que umas 3 ou 4 vezes, tá? Estou retornando aqui, tá? Para quem não conhece da história aqui do local, certo? É, aqui passa uma via secundária e logo lá a principal, tá? Onde tem um asfalto, muitos carros, veículos. Talvez a câmera vá pegar aí o barulho de carros passando, mas tá bem distante, tá? Nesse local havia uma casa, ela é muito conhecida aqui na cidade, tá? As pessoas queriam que eu fosse gravar muito nesse local, só que infelizmente quando eu fui até o local, ele estava demolido, tá?
Então o que acontece? A história do local é o seguinte: o cara que trabalhava aqui, ele pegava uma carona, certo? Pra vir até aqui no trabalho, ele morava lá. E nisso dele atravessar a estrada, ele foi atropelado, correto? Só que as pessoas dizem que essa entidade, ela assombra aqui o local, certo? Já vim filmar várias vezes aqui, já tive várias coisas. Espero que vocês curtam os vídeos que já foram aí, que estão no YouTube pra vocês aí, tá? Agradeço a todos aqueles que deixam aquele like, que fortalecem, tá? Compartilhando, ajudando aí, pedindo para as pessoas se inscreverem, para dar essa força e estar conhecendo Memórias Sobrenatural, correto? Espero estar conseguindo algo para vocês aqui. A gente vai estar indo aí com mais um Memórias Sobrenatural. Tô posicionando aqui, pessoal, certo? Estou aqui com a Darks. Aliás, olha isso. Às vezes tem que sair na correria, acontece mesmo, tá? Tô aqui com a Darkside, certo? Tem uns relâmpagos ali, pessoal. Estou ao lado aqui do local, certo? Deixa eu melhorar aqui o foco aqui, ó. Posicionar a lanterna, certo? Pessoal, para quem conhece aqui, eu sempre vou por essa parte, entro ali e faço todo esse percurso, porque muitas pessoas vinham ali, aqui ó, nesse local aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar melhor para vocês ali, tá? Vocês estão vendo ali que tem um estábulo ali, ó, certo? Onde ali tem uma seringa, onde animais, né, são vacinados, isso aqui, aquilo lá. E nessas plataformas que tem lá, as pessoas vinham aqui tomar vinho, certo? E escutavam os barulhos aqui, ó, ao lado, tá? Muitas coisas aconteciam aqui. Foi onde eles falaram: Ulisses, cara, tem um lugar pancada, vai nesse local, faz uma gravação, vê o que você consegue. Desde então eu tive muitas manifestações aqui, estou retornando novamente aqui pra vocês, certo? É isso aí, pessoal, vou estar desligando aqui a luz aqui da Darkside, pra que também não tenha problema com bateria, correto? E assim eu continuo a gravação. Aliás, mostrar aqui pra vocês, ó. Olha isso. Sempre eu mando um zoom aqui, dessa vez eu dei um zoom mais pra cá, ó, quando eu estava ainda dentro da Dark Side. Mas olha que bacana isso aqui, ó. Você é louco, parece ter um rosto, alguma coisa, né? Mas é isso aí, pessoal. Tá desligando aqui, certo? Tá? Dark Side. Pra quem não conhece, pessoal, vou falar um pouco aqui da Dark Side, certo? Olha aqui, ó. Faz muitos anos. Tá? Tá escrito Dark Side aqui, certo? Lado Negro. Que é quando eu tinha uma banda black metal. Então a Dark Side já vem de tempos, hein? Mas é isso aí, pessoal. Opa, opa, opa. Eu vou estar desligando aqui por bateria, correto? Vou guardar o pedestral aqui e continuo com a filmagem. É isso aí, pessoal. Fechar mais o foco aqui. Assim, ó. Acho que assim tá legal. Darkside está aí de volta, certo? Agradeço a todos aí do Zap oficial do Memória.
Correto. Tri, Dalila, Michel. A todos, todos. Sem desfazer de ninguém. Todos são iguais, todos estão aqui no meu coração. Agradeço a todos aí por fortalecer, tá? Se eu deixei de falar o nome de alguém aqui, não é por desmerecer, porque todos merecem, certo? Olha como é que é o lado aqui, pessoal. Tem vários relâmpagos lá no céu também, tá? Opa, opa. Eu acredito que seja um pouco mais pra baixo aqui, pessoal. O mato tá bem alto, vai ser um pouco complicado de estar entrando aí. Eu esqueci de dizer pra vocês que tem uma encruzilhada ali, logo atrás, onde as pessoas fazem seus espachos, né? Os tuntunzinhos aí. Mas cada um, cada um. Bom, cara do céu, olha isso. Pessoal, dá uma olhada no mato aqui, ó. Ai, minha nossa. Bom, vou estar me aproximando. Eu peço já de cara aqui, ó. Eu peço licença do local, certo? Cara, tá muito alto, pessoal. Não é fácil cortar esse mato aqui, não. Certo? Cheio de carrapicho também. Eu acho que tem um caminho aqui, parece, ó. Um caminho assim, entre aspas, né? Mas alguma coisa aqui, eu tenho que... A câmera fica bem pra baixo, certo, pessoal? Porque, infelizmente, cara, eu tenho que seguir a lanterna de testa e a mão. As duas acompanham. Não tem como eu fazer isso aqui, ó. Senão fica fora. Certo? Ajeitado aqui, abrir um pouco mais. Vai grudar carrapicho pra todo lado aqui. Um mato úmido. Os carrapichos alto, pessoal, vai batendo até na barriga pra vocês terem uma noção. Tá? Tomar cuidado com cobra, esse tipo de animal, certo? Não posso vacilar. Tá? Olha isso, ó. Tudo isso aí vai furando. Oh, mas é isso aí. Opa, opa, opa. Cara do céu. Olha. Vou estar subindo aqui, pessoal, como eu sempre faço. Seguir um certo caminho de sempre. Tá? Subir. Se é que existe ainda aquelas escadas aqui, ó. Olha a altura do mato, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Já tá mais alto que eu, ó. Sim, aqui tem escada aqui ainda. Thank you.
peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós não tenha medo, que se aproxime de mim nesse momento. Tô andando até o final aqui, ó. Opa, opa, opa. Não tenha medo, pode se aproximar. Opa, opa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, pessoal, pra vocês terem uma ideia, ó. Cara do céu. Minha nossa. Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Eu tava ali, ó. Olha isso, olha me arrepiando, ó. Cara do céu, minha primeira. Olha isso, pessoal, arrepiando na frente de vocês, ó. Olha isso, ó. Eu vou estar ligando o K2 aqui, entrando aqui, pessoal. Escuta, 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 escuta. Minha nossa, cara do céu! Cara, olha aqui na minha. Cara, cara do céu. Ai, minha nossa. Pessoal, eu me arrepio muito aqui, certo? Eu vou estar ligando o K2 aqui, ó. Olha isso, olha isso. Ele sempre dá esse toque aqui quando liga, certo? Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Olha isso. Opa, parou. Olha isso. Cara, aqui na minha frente, pessoal. Olha isso. Olha aí. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso. Cara, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, olha a força aqui dentro desse local. Olha isso. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma... Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso. Olha isso. E olha aqui o K2 explodindo. Olha isso. Estourando, pessoal. Estourando. Pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Explodindo, ó. E é geralmente aqui, ó. Aliás, a primeira vez que eu tive o contato foi ali. Foi ali naquele lugar ali, certo? Cara, impressionante. Parou. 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 Tá bem pouco. Nossa, cara do céu. Cara, olha isso, pessoal. Ai. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Aqui não dá pra passar, certo? Eu vou estar vindo por aqui, ó. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Parou de novo, ó. Pessoal, vou estar guardando o K2 aqui, ó. Ele deu essa parada. Chegou a hora, desliguei. É isso.
Vocês têm noção, pessoal, do que tá acontecendo aqui, ó? Vocês têm noção dessas coisas abrindo? E olha isso, ó. Olha isso, ó. Não tem como passar aqui, ó. Não dá pra abrir aqui, ó. E olha isso, ó. Cara, isso aqui é menos de um palmo, ó. Tanto aqui, ó. Olha isso, ó. Tanto aqui, olha isso, ó. Quanto ali, ó, que é menor. Certo? Opa, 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 opa. Pessoal, eu lembro. Aqui foi ruim, cara do céu. Isso aqui não é bom nos lugares desses. Eu lembro, pessoal, aqui, ó, nesse local. Aqui foi onde eu tive o meu primeiro sentimento que me arrepiava muito. Aliás, esses desenhos aqui, ó, que vocês estão vendo, tá? Isso aqui é pra essa parte da seringa ali, ó. Seringa se chama isso aqui, ó, certo? Onde o gado entra é fechado pra tá anestesiando aquela parte lá. E assim por etapas. E essa parte no chão aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, ó, é pra que o animal não saia derrapando, não caia aqui, ó, certo? Isso aqui é uma forma dele ter firmeza, certo? Esse corredor aqui, pessoal. Opa, opa, opa. Cara, foi eu que chutei, tá? Esse corredor aqui, pessoal, está tomado de mato, correto? Não dá pra tá indo. Até dá, mas é muito perigoso aqui de tá encontrando um animal, uma cobra. Eu não quero tomar uma mordida aqui. Tem muitos bichos entrando na boca. Mas eu vi uma entidade bem nessa... Opa, opa, opa. Opa, opa. Pessoal, olha isso. Olha isso. Olha a mudança. Olha a mudança para vocês verem, ó. Eu não sei se é só o vento, mas pelo que eu tô escutando, certo? Pode ser que tá chegando chuva aí. Cara do céu. Cara, que é isso? É voz que está aqui próxima a mim. A minha... O sentimento que eu tô tendo, pessoal, é tipo uma... Uma surdez. Mas diferente, eu não sei explicar pra vocês. Eu acredito que tem. Opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Olha isso, enrugando, ó. Olha isso, enrugando o couro na frente de vocês, ó. Olha isso, ó. Cara do céu. Tá ficando mais forte, ó. E essa sensação que eu tô tendo aqui é de... Opa, opa, opa. É de algo que está muito próximo a mim aqui. Olha isso, ó. E tá ficando mais forte. Opa, eu tô escutando pra cá, pessoal. Cara, eu tô escutando pra cá, ó. Vocês não têm noção. Olha isso, ó. Pau, pau.
opa, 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 opa. Escuta. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Que sensação esquisita. Que sensação esquisita. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, olha isso! Cara do céu! Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, deixa eu focar melhor aqui. Cara, dá uma olhada nisso. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, tô impressionado. Pessoal, vou tá ligando aqui. Nesse momento, vou tá... Opa, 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 opa. Nesse momento, vou tá ligando novamente aqui o K2, ó. Certo? Deixa eu focar melhor aqui, ó. Certo? Eu vou estar posicionando ele aqui, ó. Certo? Olha isso, ó. Olha isso, ó. Tá, eu vou estar posicionando ele aqui, tá? Eu vou me afastar aqui. Eu peço, nesse momento, olha isso. Eu peço, nesse momento, a força que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim agora. Eu peço que nada me acompanhe. Opa, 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 opa. Olha isso. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Vou estar desligando o aparelho aqui agora, pessoal. Opa, opa, opa. Vocês não têm noção do sentimento que eu tenho. Ai, minha nossa.
Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Cara, deixa eu focar melhor pra vocês aqui, ó. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse momento pra mim agora. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Isso aí, vou estar dando por encerrado aqui, ó. Certo? É isso que vós quer mostrar pra mim? É isso que vós deseja mostrar pra mim? Eu peço nesse momento que vós se manifeste com toda a força. Cara do céu! Cara, olha isso, pessoal! Opa! Cara, é isso aí. Tá feito, pessoal. Cara do céu, cê é louco. É isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.